Vamos pelo meio, deixa eles ir pra cá, vamos pelo meio então. Vamos lá fazer eles voltar pra casa. Eu vou correr lá naquele pallet aberto ali. Pega os caras tudo correndo lá em cima. Pega mesmo. Apita essa porra aí. Tem esse. Vai. Vamos correr. Foi minha época de correr, mano. Boa, Betinho! Os caras estão no respawn. Lá embaixo. Onde? Lá na quina, lá embaixo. Na quina, lá embaixo. Vem. Lá embaixo. Chegando, calma aí. Tem visão dele? Tá vendo?